to ask for help. When you see me beside myself, I don't have to explain it, baby. Yeah, I'm all for picking fights and trying to mend it with a high. Temperinho, veneno. Boa. Temperinho, veneno. Marlon, veneno.
Temperen siguiente fuego, métete al fuego, tienes de vos. ¿25% de tributo? A 15 ya. Temperín veneno, Temperín veneno. Maten, maten, maten. Ponle buff al Jotun de poder. Jotun. Tomei fear, velho. Mano, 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 fogo, mano, fogo, mano, fogo. Consegui te curar ainda, velho. Eu, Luiz. Descarga o fogo. Ah, que merda. Você tá com o resto? É. Ai, não me deu nem. E pô, não começa a falhar muito. Não, eu puxo esse cara escura. Marlon, me apodera, Marlon, me apodera. Poxa, quem falou eu? Falou, é um inferno. Vem, vai. Calma, Rodrigo. Põe os fogos em frente, Rodrigo. Fit, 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 fit.
Porra, encostei ali só pra tirar a porra do fogo e morri. Mara fogo, mara fogo. Fudeira, menino. Agora vocês vão ter que me chorar, porque não vai ter como. Tá sem res agora, Marlon? Tô. Beleza, eu te dou res quando tu morrer. Não, agora eu tenho. Vou acordar os dois. Me cura, por favor. Segura, gente, se mantém vivo aí. Boa, deu tu. Cura, Marlon, cura. Soltei a ripa, ué. Vamos lá pra trás, senão vocês vão tomar fio. Fuzera, en cuanto reviva, muévanse, no pueden estar cerca de Marlon. ¿10% lá, Alex? 25, 20. Já tô ajudando. Lá atrás. Joga lá atrás, caralho. Atrás? Só PPS, né? A 2 tá viva ainda. Tá viva ainda, a 2. Não. Eu tô parado. Luiz, tira ou tira. Gêmeos, defendi a comida. Marlon, menino. Tá morto, Jotun, relaxa. Vocês falaram veneno em mim, cara. Eu dou tu e vocês jogaram. Puta que pariu, que merda. Vocês. Ah, também fez isso pra um povo. Toma, mano. Vocês falando. Ai. Ah, eu não sei. Vocês falaram. Não, morreu um. E agora? Eu tô no fogo, gente. Ah, cara, por que você voltou, Rodrigo? Os caras tá vivo, velho. Ai. Dá minha rede de novo. Ah, que inferno. Agora saí do fogo. Ó, oh, Jotun. Ela resetou? Ah não, tá preto ali ainda. Não, é que ela resetou. Ela não tomou. Lá atrás, caralho. Cara, sai do perto do fogo, Alex, não, é pra você focando.
Eu tô 1. Temperinho, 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 vai, vai, E temperingue, como tu já tá vendo que ele tá soltando veneno direto em ti, tu já fica mais perto do fogo. Só em ti que ele tá soltando veneno. Cai, cai, fogo, cai, cai, cai. Cadê o vindo pro ar? Dark Souls, Dark Souls. Agora eu morro. Getul. Marno Melina, Marno Melina, Marno Melina. Sete fogo aí, velho. Não morre, Marno. Não morre, Marno. Boa, mano. Tirou do meio, pelo menos. Ó, o teu plano, galera. Vai, vai, vai. A posição do Luiz tá ótima, porque aí você tá me curando, Luiz, você não tá tomando tanto dano. Ai, Rodrigo, vai se unir um pouco. Ah, vou ficar um pouco parado. Mas esse jogo perto. É que joga onde? Minha bunda? Não é fácil. Alguém dá res. Ele tá no fogo. Não, ah, não, o Luiz não, o Luiz não, o Luiz não. Ele tá no fogo. Ele tá no fogo não, ele tá aqui do meu lado. Ah, fogo, porra! Caralho. O outro já foi. Fogo? Temperinho tá pecando. Grupo 1. Oxi, o fogo tava em mim, foi pro outro lado, né? Não, tá não. Tá lançando esse kill. O finalzinho do cast desse kill em boa de tarde, inclusive, nem veio com o que você me mandou. Fear, fear. Ai, meu Deus, gente, presta atenção, gente. Toda vez que tem o Jotun vai ter fear. Foi bem mole, se bater papo. Una vez que sale el Jotun, son 15 segundos para ti. Se bate papo que tu dices. Marlo, veneno. Caralho, como é que o Rodrigo morreu, cara? Jotun. Tá quase moço já. Alex fogo. Sobe da PSU. Ah,
Aí tem um amigo veneno isso, Fogueira, fogo. A fogueira, fogo. Ah, meu Deus, gente. Agora tá ficando pensado. Apaixonado. Todo mundo que ficou sem um direito, ficou mais mato. Olha os caras, porra! Mano, não, eu não só pro EPS 2. Mata ele, fogo! Saindo daí, Scar, sai daí, Scar. Olha o porra do jogo. Pule de EPS. Oxi, eu junto com o Marlon. Eu não. Ah, eu tava em cima de você também, Fer. Tem perinho, gente, vocês explodem de correr, velho. Correr, quem tem todo mundo que correr? Doutor. O Scar, que você não tá usando? Ah, tá usando sim. O que eu não tô usando, mané? Tá sendo o Marlon? Scar, fogo, joga na frente do Scar. Tá merda, tá na bandeira, velho. Tô bem na hora, velho. Só tem um par de me dar aí, eu tô fora do fogo, não consigo brincar pra fora. Caralho, morre, que deve ser a pista. Como era?
vampi. Ah, inferno, meu Deus. Marlon. Marlon. Fui. Porra. Já vi que o Marlon apagou fogo. Puta, mudou Skarks e Teferingue. Perigue fogo, porra. Fir. Pegou em mim, que mentira, velho. Fica pra trás, vai véio. Tomar no cu, velho. Vai se fuder, velho. Cura aí. Para, Skarks, porra! Não, para aí. Foi no difícil. Vou na 2 então, vai na 2, mata 2. Ah, cara, vocês estão de brincadeira. Vai tomar no cu, velho. Tomar no cu. Tá reto. Resita, mano. Ah, é, velho. Resita, mano. Mano, pro Alex. Mano. Começa a voar. Segura, caralho. Calma, porra, não tô conseguindo nem voar. Desgraçado, o que deve acontecer essa porra? Meio.